Oi, gente. Hoje é a segunda dose da vacina dos filhotinhos de pinche zero. Então, aqui é o certidão de vacina da Magali, da Lara e do Rex. Nós vamos lá levar eles para vacinar. Aí, gente, nós vamos levar os bebês para tomar a segunda dose da vacina. Tá? De prevenção. Gente, eles estão brigando. Tô colocando eles aqui dentro. Eles estão brigando. Eles estão brigando, gente. Deixa aí, tá? Eles estão brigando, gente. Eu não quero ficar dando aqui, não. Deixa aí, tá? Tem que fechar, que eles estão brigando. Fica quieto aí, meu filho. Papai, tem que levar vocês. Agora é a Lara. É assim, né, Lara? Ah, Lara, toma a injeção. A cara da desconfiada dele, tá lá. A cara dele. Desconfiado. Desconfiado, gente. O que tá acontecendo aqui, gente? O que tá acontecendo? Tá brigando lá. Ele tá nervoso. Nossa, o Rex é mais gordo, nem sobra espaço pra as duas. Tá fechado. Eu tô mais gestão, Lara. Porra, Rosane. Tá brava. Eu pensava que era uma galinha mais brava. Ai, ai, ai.